A Serra do Cipó é uma formação geológica localizada no estado de Minas Gerais. Faz parte da província geológica da Serra do Espinhaço e sua história geológica é complexa e data do período pré-cambriano. Com as suas rochas arenosas, foram formadas por depósitos marinhos há mais de 1,7 bilhão de anos. E agora estamos indo em direção de Santana do Riacho, onde iremos ficar por uns dias e conhecer a região. Venham conosco para conhecer esta região.
Você viu? Ele veio rapidinho, pegou uma semente, veio no chão, pegou a semente e subiu. Boa tarde, pessoal. Estamos agora aqui na Serra do Cipó, mais precisamente no camping ACM, um lugar bastante verde, onde tem a Cachoeira Véu da Noiva. Santana do Riacho. Santana do Riacho, de acordo com a dona Silvia. Já estamos instalados ali atrás, né? Olha só em volta como é que é. Um local bem agradável. Tem banheiros, tem restaurantes, piscina e a famosa Cachoeira Véu da Noiva. Bem gelada. E vamos aqui pela trilha em busca da Cachoeira Véu da Noiva.
Bom dia, pessoal. Eu sou o Alfredo. E eu, a Silvia. E a Silvia. Estamos aqui na Serra do Cipó e vamos dar início a mais uma trilha hoje. A trilha dos escravos. A antiga trilha dos escravos. Por esse caminho de pedras construídos pelos escravos no século XVIII, ouro e diamante eram transportados. Pessoas se aventuravam e tropeiros viajavam levando mercadorias. Hoje restam 1.200 metros de trilha. Um roteiro íngreme e imperdível. Para você que gosta de caminhar em meio à natureza, Boa. vambora, dona Silvia. Vamos. Vai para não escorregar. Então, amigos, para fazer esse percurso nessa trilha, além de um preparo físico razoável, tem que ter equilíbrio. Coisa que eu não tenho, né? Nem preparo físico, nem equilíbrio. Pois é, exige um pouco de equilíbrio para fazer a trilha sobre essas pedras, porque elas são bastante irregulares.
E a aventura continua. E tal, pessoal, agora estamos aqui no camping Véu da Noiva da Associação Cristã de Moços de Minas Gerais. Vou dar uma visão aqui para vocês como é que é a área aqui. O camping aqui possui restaurantes, possui a Cachoeira Véu da Noiva aqui no fundo. Uma área bastante arborizada, gramado, banheiros masculinos e femininos e em condições de uso. E nós nos instalamos aqui, ó. Nossa casinha montada. Mostrar para vocês agora aqui Dona Silvia na cozinha, fazendo uma comidinha. Sim, vamos ver o que vai sair. Vamos ver o que vai sair hoje aí, ó. Ó. Vamos ver, vamos ver. A cervejinha já saiu da geladeira. Fala pra nós. Vamos ver o que vai sair.
Bom dia, amigos. Então, Bom hoje dia! é um bom dia. Estamos com tudo arrumado já, a casinha desmontada. Vamos sair para a estrada agora e vamos ver para onde nós vamos hoje, né? Vamos para a estrada e depois a gente decide. Qualquer coisa nós vamos compartilhar com os senhores aí. Nos acompanhe. Nos acompanhe. Se inscrevam. Deixe o joinha. Mande mensagem que a gente responde. Pode perguntar à vontade, o que quiserem. Isso mesmo. Olha aí. Tudo certo, tudo arrumado. Vambora. Partiu!